ti em Portimão. Entretanto, vamos conhecer mais um candidato do Grande Prémio do Fado, não é, Sernela? É mesmo, ele já está prontíssimo. Todo amor que nos prendera, como se fora de cera, se quebrava e desfazia. Ai, funesta primavera, quem me dera, quem nos dera, ter morrido nesse dia. Ai, funesta primavera, quem me dera, quem nos dera, ter morrido nesse dia. E condenaram-me a tanto viver comigo meu pranto, viver sem ti. Vivendo sem, no entanto, eu me esquecer desse encanto que nesse dia perdi. Pão duro da e é somente o que nos dão, o que nos dão de comer. O que importa se o coração diga que sim ou que não, se continua a viver. Se quebrar e desfizer em pavor, se convertir. Ninguém fale em primavera, quem me dera, quem nos dera, ter morrido nesse dia. Ninguém fala em primavera, quem me dera, quem nos dera, ter morrido nesse dia. César Matoso é o segundo candidato do Grande Prémio do Fado. Olá, César. É sempre um prazer ouvir uma voz masculina a cantar com toda a alma. Como é que te sentiste hoje a interpretar este tema? Senti-me bem. Posso falar? Podes, é melhor falar para este, rapaziada do som, ai. Senti-me muito bem, principalmente pelo silêncio do público. É sempre bom para um fadista ter silêncio e foi sem dúvida espetacular. Obrigado. Muito bem, uma salva de palmas. Obrigado. No fundo, o público respeita ao fado. Jorge, eu estava-te a ver, a ouvir a interpretação do César. Estavas com os olhos fechados. No fundo, eu acho que é a melhor maneira de ouvirmos um cantor é fechar os olhos e sentir a alma do cantor a interpretar um tema, não é? Exatamente. Olha, estou sem palavras, César. Estou mesmo sem palavras. Foste fabuloso, muitos parabéns, estou sem palavras. Muito bom, obrigado. Muito bom, Jorge, muito bom. Bem, José, diz-me de tua justiça, o jurado José Gonçalves vai então pronunciar-se. Não me faltam propriamente as palavras no que tenho para dizer ao César, faltar-me-ão naturalmente no que a sua interpretação nos poderá, ou para que aquilo que a sua interpretação nos poderá remeter. O César canta muitíssimo bem, portanto, eu já a conheci, o César tinha estado na Rádio Amália e foi a que eu desafiei a participar no Grande Prémio Nacional do Fado. Este tema é absolutamente extraordinário, saído da poesia do grande David Mourão Ferreira, num fado tradicional, que é o Fado Primavera, composto por Pedro Rodrigues. Só esta nota, às vezes, é também importante, é muito breve,
foi de facto também a primeira vez que foi feita esta música para a que chamaram Pedro Rodrigues, neste caso o Primavera, porque o poema se chamava Primavera, portanto. E depois muitos outros fados nasceram sobre esta base harmónica em que cada um cria a sua própria melodia. Neste caso o César fê-lo muito bem, ele tem um timbre muito bom e conseguiu-nos trazer para aqui. Alguém ali do público gritava afadista. Afadista, exatamente. Nós estamos a meio da tarde aqui ao lado do oceano, não é? Em pleno Portimão e sob tanto afado. Que bom. César, parabéns. Uau, uma salva de palmas. Os juristas falaram, o jurado falou e falou bem. César, fala. Queria deixar aqui uma nota. Eu vou estar esta noite no Festival da Sardinha aqui em Portimão, no Palco Fado, com mais uma fadista e com estes grandes músicos que me acompanham. Estaremos lá a partir das 8 horas no Palco Fado. Venham até lá. Muito bem, está assim feito o convite pelo nosso César Matoso. Entretanto, dizemos que o grande prémio do Fado está ao rubro. Neste momento, se quiser votar no César Matoso para passar à próxima eliminatória, nada como pegar no telefone e ligar o 760-100-312 e levamos então o César até à próxima eliminatória do grande prémio do Fado. César, até logo às 8, logo às 8? Ok, logo às 8 no grande Festival da Sardinha aqui em Portimão vão ter a oportunidade também de ouvir este César Matoso, uma voz excelente do Fado. O Fado está de boa saúde e no fundo o César é um desses elementos que no fundo promove o Fado um pouco por todo o país. Vamos agora ao encontro da nossa querida Serrela Andrade, que está, se não me engano, penso que está perto de um restaurante fantástico, ou pelo menos perto de uma mesa.